Nossa, bancário. Demonstrado que os mais notáveis vencedores normalmente encontraram obstáculos dolorosos antes de triunfarem. Eles venceram porque se recusaram a se tornarem desencorajados por suas derrotas. E? Bom dia, chat. Salve pra Mas BH também, Lima. Gente, vocês têm que pegar essas frases que a galera diz e interpretar. Não quer dizer que você vai conseguir fazer tudo, né? Não pula da janela, não, que você não é o tão bom assim, não. Você vai morrer, né? Você tem que tomar cuidado com essas coisas aí que, tipo, ah, tudo é possível. Tudo não. Que bosta, né? Usa e tal, né? De outras marcas também, etc, né? Mas como eu não gostei, vai ficar aqui em casa parado, eu não vou usar, entendeu? Então eu vou... Ai, que nossa! Então, rapaziada, é o sorteio mesmo não vai ter mais, né? É. Deram uma admin da boa na nossa economia. Pode ver que agora não pode perder esse round. Não pode sonhar em perder esse round. Ele vai olhando e aí, ó. A scopezinho tá. Nossa, velho. Meu amigo, você foi humilhado, cara. Nada meio também. Eu vou abrir e matar, ó. Falta 5 segundos. Ó, 1, 2, 3, 4, matei. Beleza, fala dele. Ah, fala dele. E o avanço acontecendo agora. Primeiro apareceu a Isa. Levou uma bala da Juliana. Olha só o sprayzinho. Tá cega a Juliana. Gabi. Rotação rápida também com a van. Olha só a flashbang. Juliana. Meu Deus do céu, Juliana. 5 kills e pode chamar a Tia Neide. Vem, Tia Neide, pra Juliana pra pontuar a van. 3. Ai, o mal cai. Beleza, Taquinho. Beleza, Taquinho. Que isso, chicotada na cara dele. Olha a Molotov diferenciada pra já chamar a atenção e dar uma certa queda no FPS aí da rapaziada. Essa é tripla. Pode ser, esses rodeiros em cima. Estava assim. Abertura, acredito. Mas é louco, é cheio de dinheiro no chão aqui agora. Pera aí, calma. Cara, que susto, velho. Mano, achei que tinha dado pau no PC, velho. Do nada. Que foi isso, velho? Ó, a Yaya vai vir pra São Paulo. A gente vai sentar na mesa e falar. Eu vou falar pra ela, Yaya. É aquilo que você tá vendo lá na live. Eu sou um merda, beleza? E aí, vamos comer uma coisa? Vamos se conversar? Bora tomar um sorvetinho? Que você quer conversar sobre o quê? Não vou ficar pagando de grão fino, não. Tá. Ó, tem moles no chão ali. Em cima? Ó, na tua direita. Eu tô isso. Cheio. Caiu o bombe. Então joga uma. Nossa, não, sai. Não, mas aqui não, pô. Oh, they're gonna stick it. They're gonna stick it. And Major Logic, they find 3 quick kills. There's TVs coming in yet again. NATO Suffix in the 1v4. Goes for the first. That's the second. NATO Suffix with the third. Oh my goodness gracious. NATO Suffix. And there's no time. They have no kit. NATO finds the fourth. Eu quero what? Mais do Lato, tá ligado, velho? Eu acho o Lato é um cara que a gente falou, velho. A gente falou. Eu e o Michel quase compramos o passe do Lato, né? Só faltou fazer a proposta. Agora, olha ele aí, hein? Olha ele aí, ó. 4 kills pra ele. Matou todas as mulas do escuro. Pelo visto eu falar que você é ruim no CS não adiantou. Mas mesmo assim eu preciso te mostrar o Guia Global. Um treinamento incrível que vai te ajudar a chegar no global ou até mesmo no nível pro player. O Guia Global é um treinamento que possui aulas com Phelps, Kagatex e muito mais. E agora também possui aulas com um psicólogo para você mudar a sua mentalidade no jogo. Sai da mochila? Acesse já pelo link da descrição. Onde você tá mesmo? Na Rússia? Na Polônia. Polônia? Lá é permitido matar, né? Porque senão vira peste. Não vira peste? Tem um mole é pipoco na venta, né? Então. Vira peste, velho. Quanto mais sabe, você né? mata, mais multiplica, Lindinho. Mais multiplica? Não, é o contrário, pô.
Cara, põe a mão num formigueiro, lindinho, e tenta matar as formigas pra ver o que acontece. Vira peste. Droga, né? Jeito. Uma vez eu sentei num formigueiro e apareceu mais, mano. É, eu tô falando, não adianta. Deixa a natureza. Elas vêm de galera, velho. Só que formiga não é viado, né? É. Meu amigo, tá aí o Liminha tem um ponto, né, velho? É, o Liminha ele tem um ponto, velho. Realmente, bro, tá aparentemente, olha, não fui eu que paguei, foi o Fallen, foi o Gal e todo mundo aí que ajudou doando pra mim, pro Gal, dando pro Gal, dando pro Fallen, e o Fallen deu pra mim depois, né? Eu quero agradecer aí a todos. Eles estão descendo pra pegar o FIPA. Ah, o FIPA morreu. É A, é A. Mais dois A. Ai, boa, Fico jogou demais. Último round, hein, minha. Opa, último! Caraca, ainda bem que você percebeu, hein? É, na verdade, não percebi não, é que eu bati. Ah, tá, então vamos obrigado, dar uma meu narrada. Ô, oh, né? Minecraft matou! 4 contra 3. Sobrou, matou, o Smuia sobrou. Vai fazer o play. Ah, acabou, lindinho. Acabou. Não vai ter como. 9 de vida, não vai conseguir. Vai, joga a mamoles nele. Nossa, abriu, morreu, acabou. Ah, acabou. Vai, não vai conseguir. Ele levou o Minecraft, levou um. E o Mupi, nossa. Passou ruim. Falou, mano. Falou, mano. Tá aí, Godoco! Não, ah, mas se tivesse minha vez quarta, traz tudo, Lidinho. Bala cantando na torre aí. Onde ligar um? Tá da ligação. Tá. Meu corpo tá. Não tinha, já vi. Não, ele não. Não, tu tava vivo a hora que eu vi. Arrebenta, né? Fly. Eu tô primeira pelo NIP, tá muito machucada, cara de banana. Que isso? Que é isso? Cara de banana sensacional! Largo spray e largo ponto pra W7M! Calma! Ah, olha os caras, velho! Ele é muito. Opa! Que isso? Pack 2, leve 1. Olha o Felps. A bomba está plantada. Felpeira e Taco versus Neofrag e Zetco, velho. Zetco é melhor, né, velho? Esse nick ficou da hora. Zetco, velho. Nossa, ficou da hora esse nick, velho. E aí, o que eu espero dessa dupla é muita calma e experiência, velho. Muita calma e experiência. Ah, uma smokezinha, ó. O Felps agradece a smokezinha, ó. Ah, o Felps agradece a smokezinha. É isso que é as ironias da língua portuguesa. É, o quadro verde, né? É, tipo, a estrela lá do céu é uma bola. A gente olha que é estrela. E a bola que o jogador usa no futebol não é estrela. É, é bem é isso. Bola. É bola. Nó. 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 Não sei nem o que eu fiz, velho. Gets one kill. If he can get another one, that'll be just well done by Issa. He can't find another one on towards Rain. Fantastically done by Issa. The backup is coming in through the smoke. Velda finds a kill. Twist will have to respond back. He's the only player alive. Finding two kills, three kills towards his name now. One versus one between Twist and Velda. And Twist, yes, he gets it. Another sick performance by Twist. Four kills to his name. A one versus three. And once again, we see. Ai, que pecado. Ai, esse round era meu. Hence reduced to just one. It's Doto. One versus three. Bomb going down.
He's able to find the tag. Oh, Doto! That's a good start. Needs to find two more, though. Spots out the second. Got the kit in hand. And this is winnable. Both players are going to be quite low. Toau one shot to the USP to the body, I do believe. Mono a little higher. But hold on a second. Because he's only gone and done it. It's Doto. It's three. And it's Ents to find the pistol. A vida é essa, então só começa. Minimiza a pressa, curta o que resta. Fuga do que cego, correndo a léguas. Sua via expressa, então nem me espera. Leva pro melhor o que aconteceu. Eu tô maior, após erros meus. Pelo meu suor, de quem não esqueceu. Que mesmo só, ainda sou mais eu. Saindo do brilho.